Então, eu disse, a ausência da paz individual cria desestabilidade coletiva. Vou vos chocar aqui com uma declaração aqui muito importante. Nós não temos problemas sociais. Nem temos problemas comunitários. Também não temos problemas públicos. Chocante para vocês. Nós não temos problemas comunitários, não temos problemas sociais e nem temos problemas públicos. Compreenderam? O que nós temos? Nós temos problemas individuais que afetam a comunidade, que afetam a sociedade e que afetam o público. Todas as guerras que existem no mundo. Hitler, por exemplo, matou 6 milhões de judeus. Mas não foi ele que matou com as mãos dele. O exército dele. Mas quem comandava o exército? Hitler. Quem matou os judeus? Foi Hitler diretamente? Não. Foi seu exército. Mas quem foi considerado que matou os judeus? Hitler. Um homem desestabilizando a Europa toda. O irmão da Europa entende isso. Hitler, a Alemanha nazista, tentou chegar até Portugal, conquistar o mundo todo quase. Um problema de um homem afetar o mundo todo. Imagina que Hitler não tivesse nascido. Não teria havido aquele problema. Logo, a paz individual é necessária para que haja paz coletiva. Perceberam? Ok. Vamos apanhar. Vocês vão perceber. Imagina o irmão é casado, tem uma mulher. O irmão é bom homem. Sim. Bom marido. Sim. Vai para a África do Sul. Compra carros, faz transporte, ganha dinheiro, compra capulana, compra vestido, compra comida, e compra presentes da sua mulher para criar paz em casa. Casa oficialmente com ela, sai nas fotos, festeja, e você quer construir lar e família. E aquela mulher decide te insultar, te humilhar e carregar a roupa dela e dizer acabou o casamento. O que está a fazer no presente momento. Como? É o que está a fazer no presente momento. O que está a fazer? Carregar a roupa e sair de casa. Agora, esse e deixar o irmão sozinho, solteiro. Sim, sim. Desestabilizando o quê? A sua família. Foi você que criou esse problema? Não. Foram os filhos? Não. Foi a sua família? Não. Foi o bairro? Não. Foi uma pessoa. Sim. Um problema individual que afetou uma família. Glória a Deus. Imagina se a esposa dele fosse humilde e submissa e não tivesse lhe abandonado. Haverá problemas hoje? Não. Olha agora, já não se concentra nos negócios. Por quê? Tu já está desestabilizado tudo. Não há mais de qualquer maneira. Tu vai mentir? É verdade, pai. Depois de casar oficialmente. Então, a paz individual é necessária para que haja paz coletiva. Você tem que ter paz, você mesmo. E não ter paz como conceito abstrato, não ter paz na mente como conceito, saber definir paz. Eu não vim aqui para vos ensinar a definir paz. Eu vim aqui para vos ensinar a viver a paz. E logo, você vai sair daqui como um agente de paz. Ok, está aqui um carro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 pessoas estão num autocarro. Estão a voltar para gás. E um indivíduo feiticeiro, decide beber sangue. E ele lança o feitiço contra o autocarro. O autocarro capota
e morrem 20 pessoas por causa do feitiço de uma única pessoa. Problema individual matando a coletividade. A paz individual é necessária. Oxalá que os partidos políticos de Moçambique, o povo de Moçambique todo, fosse o estado da Machava, estivesse lá o presidente da República, o presidente da Renamo, o presidente do MDM, o presidente do PIMO, o PASOMO, tudo, tudo, tudo. Moçambicanos estarem lá e me darem um espaço e dizer: aposto, fala 30 minutos só com o povo, com todos nós. E eu... dizer, fala e ora. Os problemas acabavam nesse dia, nesse país. Aqui está um homem que sabe o que está a dizer. Vou ensinar a vocês uma coisa. Um homem quer enriquecer. Não todos. E vai a um curandeiro. O curandeiro diz: você tem que entregar a sua família. Você vai ficar rico, mas de hoje em diante ninguém vai casar dos filhos das filhas, ninguém vai trabalhar e ninguém vai estudar. Mas você vai enriquecer. Esse é o custo, é o preço do sucesso. Eu quero. Ele assina ali. Leva cabelos ou alguma coisa dos filhos, da família ou da esposa e entrega. Está vendo? Desde aquele dia, de repente tem muitos carros, muitas empresas. Então, se você não crê no que eu digo, então crê na confirmação. Os apóstolos pregavam e Deus confirmava, Jesus confirmava. Então, se eu, Deus me viu, ele tem que confirmar. Então, o que acontece? Onde está seu marido? Está em casa. Não temos paz. Não tem paz? Não. Você quer paz? Sim. Ele quer paz? Sim. Mas ele quer, quer. Quer? Sim, sim. Mas mesmo não há paz? Não há paz. Entramos no ponto B. Problemas espirituais. Lembra? Não falamos de problemas políticos e da geopolítica. Agora não falamos de problemas o quê? Espirituais. Então, se conseguimos a paz pela via A, nós estamos completamente em paz. Precisamos da paz espiritual. O marido quer a paz, a irmã quer a paz. A Renamo quer a paz, o governo quer a paz. Então por que não há paz se todo mundo quer? Por que não há paz se assinamos? Quem está no meio aqui? Não lutamos contra a carne, contra o sangue, mas contra principados e potestades, contra demônios, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Para Deus haver a paz na sua casa. Obrigada, Pai. Muito obrigada, Pai. Não, um homem, ele faz pacto. De repente, naquela família, a esposa fica maluca, os filhos já não conseguem estudar, as filhas não casam, e o homem está super rico, está ricaço. E ele morre. Só que, assim que ele morreu, o pacto não morreu. Os demônios não morreram. Quem criou o pacto morreu. Seu avô morreu. Ou seu pai. Mas o contrato ainda mantém-se. Eles não morrem. Eles ainda querem trabalhar. Porque foram contratados. Foram convidados. E de repente vê que naquela família ninguém casa. São filhos sem pais. Essa mulher é outra mulher. Esse marido manda embora, vê outro marido. Essa esposa manda embora outra esposa. Problemas que não acabam. Problemas que não acabam. Problemas que não acabam. São crianças na escola, não conseguem passar, nem da quinta classe não passa. Metem currículos no mercado de emprego, não apanham emprego. Tudo está complicado aqui, por quê? E quem causou isso já morreu há muito tempo, até apodreceu. Ele morreu e apodreceu, mas o problema que ele causou
ainda se mantém e vai continuar, se possível, se não houver libertação, pode continuar até as gerações vindouras. Netos, filhos e netos, bisnetos, pagando o preço do ambicioso. Preço do problema causado por um velho ambicioso. Por isso que Deus enviou o apóstolo Honório, Gabriel, Joel, Guinze, Cutano para você. Quer você aceite ou não, todos vocês que estão aqui nasceram em famílias consagradas a demônios, todos vocês. Os avós ou bisavós tinham uma palota. Há pactos lá que foram feitos. Como explicar que mulheres com extensões de cabelo, com peruca, não têm marido? Como explicar isso? Mulher bonita não tem marido? Clara não tem marido? Será que não há homem que não te quer? Há homens que te querem, mas há uma dívida familiar. Essa é a razão porque muitos da tua família, não gostam desta igreja. Até pessoas, vocês estão aqui, que criaram inimizades com pessoas por terem aceito vir a essa igreja. É melhor ficar nessa igreja, eu te garanto. Melhor fora do rio onde não há crocodilo, do que no rio onde há crocodilos. Você acha que o problema dos desmaios na Kissima Vota é um problema acadêmico? Espiritual. É um problema científico? Não. É um problema lógico-racional? Não, pai. Por acaso, eu, pai, já não sou visitado. Porque estou aqui, eu me converti, estou aqui nesta igreja. Virou inimigo de muita gente? Toda a minha família, simplesmente a minha mãe e meus irmãos. O resto... É melhor se proteger. Tumbela, Langatsuk. Tá, as famílias hoje estão a viver consequências. Não há casamentos, não há emprego, não há filhos, não há alegria, não há paz. Por causa de uma coisa que inclusive o teu pai e tua mãe nem sabem, também herdaram dos avós. Mas hoje vai ser quebrado completamente. Não entre mais. A partir de hoje será feliz, está livre. Aleluia. Sua dor de cabeça, problema do seu peito, sai agora mesmo. Está livre. Tem demônio de solidão. Estou a ver o demônio a matar o marido para você ficar viúva. Morreu meu marido. Como? Já morreu meu marido. Quem morreu? Meu marido. Seu marido. A irmã me contou isso? Não. Como é que eu sei disso? Jesus Cristo. Deixa eu dizer a ela, estou a ver um demônio a matar o seu marido para você ficar viúva. Isso é dizer, morreu seu marido. A irmã Há sete anos. Há 7 anos. De lá até cá teve marido? Não, pai. Não tem. Agora, a irmã usou luto agora? Usou roupa preta agora? Me contou isso? Como é que eu sei disso? Deus, pai. Porque sou profeta de Deus. Ninguém me fez ser profeta, Jesus me ungiu. E ninguém pode me fazer parar de ser. Não são as opiniões das pessoas e comentários no Facebook, YouTube ou nas zonas que vão fazer eu não ser o que eu já sou, que Cristo me fez. Quando eu orar para você, vai ficar liberta. Esse demônio vai sair e você vai casar de novo e será feliz. Obrigado, pai. Inclusive, uma graça está vindo para si para negócios. Obrigado, pai. E não vai faltar pão e água para si. Obrigado, pai. Livre. Está resolvido.